O Festival de Música Católica Voz Evangelizar e Música, o VEM, já selecionou as 12 composições que serão conhecidas no dia 11 de setembro. É a primeira eliminatória que acontece aqui na sede da TV Evangelizar em Curitiba, na capital do Paraná. Ao longo das eliminatórias, a curadoria técnica analisou mais de 400 canções autorais e inéditas e que foram interpretadas pelos seus próprios compositores. E atenção para os selecionados! Ana Rita, de Itaúna, Minas Gerais. Andressa Maria Leite, de Jundiaí do Sul, no Paraná. Não vejo a hora de participar deste festival, estou ansiosíssima. Edu Fayon, de Rolândia, também aqui no norte do Paraná. Gabriel Oliveira, de João Molevade, de Minas Gerais. Giselda Soares, de Cajazeiras, na Paraíba. Jaqueline Mota, da cidade de Simões Filho, na Bahia. Júlio Ribeiro de Maria, vem de Caieiras, na região metropolitana de São Paulo. Lucas Ferreira, de Marília, interior de São Paulo. Marcelo Mariano, de Fortaleza, no Ceará. Eu tenho certeza que vou aprender muito com os jurados, com todo mundo que vai estar lá. Thalita Fernandes, de São Bento do Sul, aqui pertinho da gente em Santa Catarina. Vitor Hugo, de Juiz de Fora, também em Minas Gerais. E Wesley de Figueira, o Teté. O importante é que a mensagem de Deus chegue aos corações. Três deles estarão na final, que contará com a votação do público para a escolha do campeão. O festival ele desperta a necessidade, né, de cada jovem, de cada cristão que gosta da canção, né, ele desperta essa necessidade da gente falar de algo novo. O Brasil é muito rico de talentos, né? Quando nós temos um festival como esse, nós colocamos para fora aquilo que muitas vezes estava no anonimato.